Em nota publicada nas redes sociais, a Prefeitura de Vermelho Novo confirmou a morte do prefeito Zé Boneizinho, né, do Patriota, José das Graças Silva, de 66 anos. Ele estava afastado do cargo para tratamento de saúde e morreu na madrugada desta sexta-feira. Zé Boneizinho iniciou a vida política como vereador, estava no segundo mandato como prefeito de Vermelho Novo e deixa, né, contribuição para a história da cidade. Está aí a mensagem de luto, né? Nós do Balanço Geral e todo o Sistema Leste de Comunicação externamos aqui o mais profundo sentimento de pesar aos familiares, né? Neste momento, tanta tristeza aos familiares, aos correligionários, né? Aos amigos e parceiros da caminhada política e também parceiros da vida, né? Que ele certamente, o fato de estar prefeito já diz que a pessoa goza de uma popularidade, né? De um gosto importante com a população, e certamente todos estão muito entristecidos, enlutados. A gente deixa o nosso abraço aqui também ao povo querido de Vermelho Novo, né? Que tristeza, né? A pessoa vai assim, triste. Força para Vermelho Novo aí.